De Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Responda rápido. Seu Facebook revela que você é um discípulo de Jesus? E seus amigos? Eles sabem em qual igreja você serve ao Rei da Glória? Que tal curtir a fanpage da AD Perus Catedral? Para você ficar informado de nossos eventos e sempre ter em mãos uma mensagem em vídeo ou imagem para compartilhar com seus amigos. Use suas redes sociais para anunciar o amor de Deus. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Aonde guiar-me, meu Senhor, eu seguirei por seu amor. É sua mão que me conduz por mim ferida sobre a cruz. Guia-me sempre, meu Senhor. Pastor Renato Maximiano, Regional Remédios. Estamos aqui pela TV AD Perus, começando mais uma programação. Minha Igreja, que saudade! No teclado nós temos o maestro Marco André. Guia-me sempre, meu Senhor, guia meus passos, Salvador, tu me compraste. Sobre a cruz, regime em tudo, meu Jesus. Aleluia! Glória a Deus! Estamos iniciando aqui mais uma programação. Minha Igreja, que saudade! E hoje não será diferente, como as demais programações. Estaremos falando aqui, dando ênfase a uma região muito especial, região esta que fica distante aqui de São Paulo, 2.617 quilômetros, é isso mesmo, uma cidade bem distante, mas fica 46 quilômetros perto de Recife. Então você já sabe que nós estamos falando da região do Brasil, a região Nordeste. O português Diogo Braga, natural lá da ilha de Santo Antão do Cabo Verde, veio com a sua família, com outros portugueses, para o Brasil. Isso nós estamos falando aí de meados aí de 1600. E em 1623, os portugueses chegando aqui ao Brasil e naquela região, né? E 1811, esse povoado dessa região foi levado à categoria de vila. De vila. Era um povoado e a partir de então se tornou o aqui que nós chamamos aqui em São Paulo um bairro, um vilarejo. Em 1843, a vila de Santo Antão foi elevada à categoria de cidade Vitória. Cidade Vitória, só isso. Em homenagem, né, aos pernambucanos pela vitória sobre os holandeses na Batalha do Monte das Tabocas. Isso tudo é história, irmãos. História da região que nós estamos falando. E em 1943, o município de Vitória passou a denominar-se Vitória de Santo Antão. Portanto, está aí, né, a localidade de onde estaremos fazendo menção
aqui da Assembleia de Deus, Ministério de Perus, na Regional de Vitória de Santo Antão, lá no estado de Pernambuco, no Nordeste do Brasil. E hoje nós temos aqui uma honra, né, estar aqui entrevistando, né, ouvindo o pastor regional dessa cidade, que é o nosso pastor e amigo, pastor Mailton da Silva Santos, a qual eu quero dar um bem-vindo muito caloroso. Pastor Mailton, seja bem-vindo a essa programação. A paz do Senhor, pastor Renato Maximiano, maestro André, satisfação poder revê-los e a toda a equipe desse programa glorioso, que é muito importante. Inclusive, eu acho que o programa já começou muito bem, com boas informações históricas a respeito aqui do município de Vitória, porque muita gente às vezes não conhece, né? Não entende por que o nome Vitória de Santo Antão, né? Porque não só ter deixado só Vitória, né? Seria um nome mais, digamos assim, mais pleno, uma palavra melhor. Mas nós estamos aqui, pela graça de Deus, e Perus está sendo aqui representado, a glória e honra do nome do Senhor, a 2.600 quilômetros, como o senhor acabou de abordar. E nós louvamos a Deus por tudo que o Senhor tem feito aqui. Às vezes eu fico pensando, desde 1988, essa raiz aí que saiu desse bairro aí de Perus, essa pequena raiz saiu na sua extensão e olha onde ela chegou, né, pastor? Floresceu, cresceu. Glória a Deus. Amém. Pastor Mailton da Silva Santos, casado com a missionária Marlene Maria da Silva Santos, na qual tiveram aí duas meninas, duas moças, a irmã Michele da Silva Santos e a irmã Micaele Deises da Silva Santos, na qual quero mandar meu abraço, minha saudação a toda essa família do pastor Mailton. Dizer a vocês que estão aí conectados, que estão ligados conosco, que mande a sua mensagem, mande a sua saudação, os irmãos aí da região, né? Se eu não conhecer, com certeza o pastor Mailton, ele conhece, né? Estará mandando um abraço, né? A saudação a todos vocês. Nós estaremos indo para um breve intervalo, mas fique conosco, mande a sua mensagem através do Facebook ou do YouTube, ok? Um grande abraço, até já. De Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. O YouTube ganha cada vez mais espaço como fonte de entretenimento, aprendizado e troca de informações. Tem muito conteúdo bom e outros que são perigosos e até malignos. Por isso, no canal oficial da AD Perus você encontrará cultos, pregações, louvores, agenda de eventos e muito mais. Vale a pena se inscrever e ativar o sininho. Assim, todas as vezes que tiver vídeo novo publicado ou estiver sendo feita uma transmissão ao vivo, a notificação vai chegar na palma da sua mão. Use as redes sociais para anunciar que Jesus salva, cura, batiza no Espírito Santo e breve voltará. Olá, eu sou o pastor Davi Abacuque, estou passando para te convidar a participar conosco do programa Aconteceu na História, que vai ao ar todas as segundas-feiras, às 15 horas, pela TV AD Perus. Você é o meu convidado especial para participar e interagir conosco em assuntos relevantes que estaremos trazendo a pauta de discussão envolvendo acontecimentos da história. Até lá!
de Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Vitória Deus dará a mim, eu sei. Vitória Deus dará a mim, eu sei. Se eu andar em plena luz, confiar só em Jesus, vitória Deus dará a mim, eu sei. Vitória dará a nós, vitória Deus dará a nós, eu sei. Vitória Deus dará a nós, eu sei. Se nós andarmos em plena luz, confiarmos só em Jesus, vitória Deus dará a nós, eu sei. Aleluia! Com acompanhamento desse fica até mais fácil cantar. Seja bem-vindo também à programação, Maestro Marco André. Amém. Queria cumprimentar os irmãos, os ouvintes e os internautas com a santa paz do Senhor. Para mim é um motivo de grande alegria estar participando aqui com os irmãos. É uma oportunidade não rara, que já é a primeira vez que eu participo. E estou aqui muito feliz. Queria mandar a paz do Senhor para minha esposa. A paz do Senhor para todos os irmãos da nossa igreja em Vila dos Remédios. Os irmãos do coral e da Orquestra Baruque. E é isso. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Maestro quase não fala muito, né? Só rege. É verdade. Temos aí vários irmãos conectados conosco. A irmã Lene Santos. Deus abençoe, irmã Lene. Irmã Mili Mariano. Glória a Deus. Se possível colocar da onde está falando, né? Seria interessante, porque pode ser que eu não conheça, mas o pastor Maílton, né? Pode ser que conheça, seja aí da região. Irmão Humberto Francisco também está conectado conosco. Irmão Luiz Henrique também conectado. Pastor Flávio Fontanelli, Deus abençoe, um grande abraço, obrigado pela participação. Irmã Lucélia Nascimento também, saudando a todos com a paz do Senhor. Irmão Luiz Henrique, e a irmã Luciana Santana Elisana Barbosa estão conectados, um abraço a todos vocês. Irmão Aristides Andrades também conectado. Irmão Luiz Henrique, Josivaldo Pereira, Joselene Oliveira, Nathalie Silva, deve ser toda a família aí conectada, Deus abençoe. Denise Guimarães também conectado. Moisés Rocha, a paz do Senhor, amém, Deus abençoe, meu irmão. Temos aí também irmã Mariana Silva, está conectado, é a minha nora, Deus abençoe ela e o Arthurzinho e o meu filho Victor. Temos também irmã Edma Alves, que está conectada, irmã Marivane Bueno, também está assistindo, lá da cidade de Limeira, interior aqui de São Paulo, Deus abençoe ela e seu esposo, irmão Daniel Guimarães. Irmã Maria Benta também está sempre aqui participando conosco, saudando a todos aí com a paz do Senhor. Irmã Edma, mandando aqui, lindo esse programa, uma bênção de Deus, vocês são de Jesus, né? Top esse programa. Ela é lá de Itapevi, da Regional de Itapevi. Irmã Josefina Silva, a paz do Senhor, pastor Renato e os demais, Deus abençoe a todos. De Campo Grande, Mato Grosso do Sul, está conectada conosco. Irmão Jailton Brito, a paz do Senhor, meus irmãos.
aqui é o presbítero Jailton de Capivari. Estivemos aí na semana passada louvando a Deus junto com o pastor Antônio Luiz. Um forte abraço, Deus abençoe. É verdade, Deus abençoe, irmão Jailton. Belo testemunho, né? Pastor Cleomar Barbosa também está participando conosco. Deus abençoe, pastor. Irmã Terezinha Silva, Deus abençoe. Estou assistindo. Amém. Glória a Deus. Pastor Hélio Lima, ali da subregional de Mirandópolis, também assistindo. Um abraço, pastor Hélio. Paula Melo também está aí conectada conosco. Josefina Silva também está conectada. Irmã Denise Marques, né, já falamos, Luiz Henrique também. Humberto Francisco, pastor Humberto Francisco, setor de Enseadas, Dois Corais. Um forte abraço ao nosso pastor regional, pastor Mailton, todos daqui do litoral sul do estado. Olha aí, os irmãos conectados conosco. Pastor Hélio Lima também está mandando uma saudação ao senhor, pastor Mailton. Deus abençoe o senhor e sua família. Mansara Alves, a paz do Senhor a todos. Mansara Alves é a digníssima, minha esposa. Rafael Evangelista também aí participando conosco. Pastor Cleomar Barbosa, maravilha, pastor. Deus abençoe, um grande abraço, pastor. Rafael Evangelista, Deus abençoe, também está conectado. Antônio Luiz Oliveira, né, pastor Antônio Luiz, a paz do Senhor, Deus abençoe aos pastores. Paula Melo, São Paulo, Perus, né? Nunca fui, mas Deus tem falado ao meu coração. Amém. Deus continua falando aos nossos corações. Irmã Neide Pereira, conectada. Irmã Vanier Fernandes, esse programa é uma bênção. Deus abençoe a todos. De Emerson Oliveira, cidade de Gravatá, está conectada também. Deus abençoe os irmãos aí de Gravatá. Midian Correia, Midian, assistindo de Caruaru, Pernambuco. Olha o Nordeste aí em peso participando, né? Irmão de Emerson está falando aqui, que é lá de Pernambuco, do setor de Gravatá. Irmã Fernanda Porfírio, da nossa regional lá de Remédios, também está conectada. Irmã Silvana Gama, aqui da Vila Nova Cachoeirinha, São Paulo. Todos esses irmãos estão conectados e outros que estarão adentrando. Nós estamos falando nessa tarde da regional. Pastor Mailton, nosso convidado, pastor regional ali da cidade de Vitória de Santo Antão, na região, no estado do Pernambuco, estará contando para nós nessa tarde um pouco da história ali dessa regional. Pastor Mailton, o senhor tem então, a partir de agora, aí, toda a liberdade, né? Estamos aqui ansiosos em ouvi-lo. Conte para nós aí como que se deu, né? Como que foi essa origem, né? Para esclarecer não só os irmãos aqui, mas o senhor viu que o Brasil todo está conectado e de vez em quando entra alguns pastores também do exterior, né? O pastor Misael, de vez em quando, também está aí presente. Então, o senhor fique à vontade. Ô, pastor, satisfação, mais uma vez, de poder compartilhar com vocês a história, né? A história, ela representa muito e não pode jamais ser apagada. O Ministério de Perus, a chegada dele aqui no estado do Pernambuco, se deu ainda na década de 80, e mais ou menos por volta do ano 84, se eu não me engano, salvo engano. E a primeira cidade que o Ministério de Perus iniciou aqui, na época, nós éramos convenção, ligados à Convenção de Madureira, fraternalmente, né? Deixando claro isso, e éramos conhecidos por Madureira, embora já éramos Perus. E a primeira cidade a ser aberta aqui, o trabalho de Perus, é uma cidade por nome de Arco Verde, que é uma cidade que fica no sertão do Pernambuco. E após essa cidade, que é Arco Verde,
cerca de 2 anos depois, no ano de 87, então foi aberto o trabalho na cidade de Gravatá, onde acabou de ter a participação do Diemerson aí, de um diácono nosso lá, muito abençoado. E nessa cidade de Gravatá, o trabalho foi tomando corpo, né? Tomando a sua desenvoltura, abrindo em diversas cidades, municípios. Pernambuco ainda tem muito por conquistar, que é um estado cujo território é um tanto estreito, mas é muito comprido na sua extensão. Nós temos aqui 185 municípios no nosso estado aqui. E nós estamos aí com cerca de 15%, digamos assim, dos municípios onde nós, o Ministério do Perus, está instalado aqui nesse estado aqui. Então, há muito por fazer aí. E desde 1984, quando surgiu, como eu falei antes do primeiro bloco, a raiz aí do Perus, Deus permitiu que ela chegasse até aqui, na época do nosso saudoso patriarca, pastor Benjamin Felipe Rodrigues, e houve a extensão. É interessante falar também que havia muitas barreiras na época para que o trabalho pudesse desenvolver melhor, mais. Que tipo de barreiras, por exemplo? A questão de convenção, muitas cidades não podiam abrir, haviam guerras, né? Digamos assim, algum tipo de guerras que não convém a gente detalhar aqui em relação às convenções, que não permitiam muitas vezes que esses trabalhos avançassem como deveriam. Mas, para a glória de Deus, isso tudo caiu por terra, foi uma muralha de Jericó que acabou caindo por terra, e o trabalho, graças a Deus, vem avançando, né, desde então. E dessa cidade de Gravatá, o trabalho se estendeu para outras cidades, inclusive alcançando aqui Vitória. Nós estamos aqui a cerca de 35 quilômetros de Gravatá, que foi primeiro do que aqui, embora hoje aqui se tornou a sede regional do estado aqui do Pernambuco. Gravatá é uma igreja muito abençoada, um setor de trabalho, um dos melhores que nós temos aqui do nosso estado, e também se tornou praticamente uma subsede do nosso estado aqui. O áudio. Está chegando. Perdemos o áudio. Está chegando, pastor? Só para a gente poder reconectar aqui. O áudio foi cortado quando o senhor falou a palavra Gravatá. O senhor está me ouvindo? Nós estamos fazendo aqui sistema videoconferência e de vez em quando falta essa conexão, né? Mas estaremos aqui louvando a Deus com um hino, né? Um hino que fala a Ele a glória. É um corinho na qual eu lembro várias vezes, pastor Mailton, ali quando então regional nos remédios, nós louvávamos a Deus com esse hino. A Ele a glória. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. A Ele a glória, a Ele a glória, a Ele a glória.
para sempre. Amém. A Ele a glória, a Ele a glória, a Ele a glória, para sempre. Amém. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Amém. A Ele seja dada toda honra e toda glória. Pastor Mailton, o senhor está me ouvindo? Bem, pastor, estou te ouvindo bem. Amém. Oh, retornamos. Graças a Deus. O senhor pode voltar um pouquinho na sua fala? A última fala foi de Gravatar, né? O senhor continua dando aí o relato do histórico, por gentileza. O relato. Isso. Ok. Obrigado. Então, como eu dizia, esse trabalho, após ter sido aberto em Arco Verde, na década de 80, em Perus, em seguida veio para Gravatá, para esta cidade turística, cidade que tem um clima de montanha. Para o senhor que não conhece, para os nossos telespectadores que não conhecem, vale a pena conhecer, né? Amém. Uma cidade que à noite a gente tem a impressão e tem um ar-condicionado gigante ligado. Um clima de montanhas. Cidade muito abençoada. Inclusive, é minha terra natal, é minha cidade natal, minha e da minha esposa. Amém. O senhor é natural de Gravatá? Natural de Gravatá, sou. Aleluia. Graças a Deus. Amém. E nessa cidade aí foi onde o Ministério de Perus, praticamente já sendo uma abertura da igreja de Arco Verde, que seria a cidade do sertão onde iniciou. E na frente, a convenção, o pastor Benjamin, na época, junto com a diretoria, achou por bem, pelo fato de ser Madureira, né, estava na mesma convenção, esses trabalhos foram passados para que Madureira pudesse dar continuidade ao trabalho do sertão do Pernambuco. Mais precisamente a região de Arco Verde. Certo. E o que aconteceu é que até hoje eles continuam cuidando lá, no mesmo local onde tinha a nossa igreja, lá continua a sede deles lá. E Peru se estendeu para a região agreste, a região sul do estado, que é onde nós estamos hoje, na Zona da Mata. Muita gente que não conhece o Nordeste acha que Nordeste é aquela região só de sofrimento, né? De seca. Muita gente tem esse tipo de visão, né? Mas, na verdade, essa não é a realidade aqui, né? Aqui é uma terra muito abençoada também. Terra muito abençoada, um lugar muito propício para se ganhar almas para o reino de Deus. O número de evangélicos considerável para a glória de Deus aqui no todo. E o trabalho de Perus avançou. Glória a Deus. De Gravatá viemos para Vitória, e Vitória houve um crescimento para a glória de Deus muito grande aqui do trabalho. Hoje nós temos aqui a maior parte das nossas igrejas aqui no estado, pastor Renato, e os nossos telespectadores, são prédios próprios, né? Nós temos aí cerca de quase, para a glória de Deus, são prédios próprios. Temos aqui a Regional do Pernambuco, sem contar o trabalho do sertão. E ainda hoje nós possuímos algumas igrejas no extremo do estado, como é o caso de Petrolina, Belém de São Francisco, outras regiões mais próximas ali. Mas contando com a nossa regional aqui, nós temos hoje cerca de 45 igrejas na Regional do Pernambuco aqui. Que maravilha, é uma grande regional, né, pastor Mailton? E a maior parte são próprios, são templos próprios. São quantos setores? Aqui hoje nós contamos com cerca de 16 setores de trabalho. Quais são as cidades desses setores? As cidades, pastor, que nós temos desses setores são cerca de 20 municípios.
que nós temos. Nós temos Recife, nós temos Jaboatão dos Guararapes, que faz parte do Grande Recife, nós temos Camaragibe, que faz parte do Grande Recife, nós temos Cabo de Santo Agostinho, o senhor citou aí há pouco aí, dos telespectadores aí de Enseada dos Corais, pastor Humberto, que é o certo. Nosso setorial lá e é membro da diretoria, quem nós mandamos um abraço a ele e a toda a família aí, o pessoal de Enseada. É uma região muito maravilhosa, é um litoral muito bonito. E nós temos aqui Vitória, Passira, que é outro município também, que pertence a Pernambuco, Gravatá, Bezerros, Caruaru, que o senhor acabou de ler aí agora há pouco. Enfim, são cerca de 20 municípios que nós estamos instalados aqui. E o evangelho está sendo semeado, pregado. Louvamos a Deus pela vida dos nossos obreiros que estão determinados a fazer a obra aqui junto conosco. Tem sido uma bênção e a gente é suspeito de falar, mas Perusa aqui é em Pernambuco, graças a Deus, e nós temos o respeito, né? Amém. O ministério nosso tem o respeito, até pela história que foi desenvolvida aqui, que foi uma história séria, né? É uma história séria, e não só comigo aqui hoje, mas outros companheiros que aqui passaram e mantiveram, né, essa história. Talvez alguns tenham causado algum tipo de situação, porém, isso fez com que o nome, que é maior do que qualquer coisa, apagasse todo qualquer delito e a credibilidade Amém. Do ministério está acima de qualquer coisa. Glória a Deus. A glória de Deus. Amém. Que bonito relato, pastor Mailton. A você que está chegando agora, nós estamos ouvindo aí o histórico da regional de Vitória de Santo Antão, ali no estado do Pernambuco. Pastor Mailton, existe alguma congregação que fica além do estado, que está em outro estado atualmente, ou todas estão dentro do estado? Não, pastor. Atualmente, todas estão dentro do estado, todas elas. Nós tínhamos trabalho no Rio Grande do Norte, mas devido à pandemia, né? O senhor vem acompanhando a situação também daí de São Paulo, nas reuniões. Alguns trabalhos que não se mantinham, digamos assim, já há muitos anos e não se mantinham. Então, hoje, nós não temos mais trabalho a parte de Pernambuco aqui, pertencente à regional de Pernambuco. Certo, amém. O senhor poderia elencar, estamos indo aí acho que para 40 anos, né? O senhor falou da década de 1984, início, então estamos indo já para 40 anos, né, dessa regional. O senhor poderia elencar aí, desde o primeiro pastor, né, que começou o trabalho, sabemos que o começo... Ele é muito simples, ele é singelo, temos regionais, várias regionais que começaram assim como ponto de pregação, na sala de um irmão, na garagem, né, de um irmão que deu a oportunidade e dali começou uma congregação, aluga-se, né, um salão e desse salão outro salão e daqui a pouco se forma um setor e por fim uma regional e cada um. E eu louvo a Deus por isso, cada pastor tem o seu jeito, cada um é diferente do né? Deus nos fez assim, um diferente do outro, e nós somos todos membros desse corpo, e a mão não é igual ao pé, e que não é igual ao olho, à orelha, enfim, cada um tem o seu jeito peculiar, mas todos deixam sempre a sua contribuição, né? O seu tijolinho aí nessa edificação do corpo de Cristo. E o senhor teria como elencar, desde o primeiro até o atual, que é o senhor, os pastores que já passaram por aí? Pastor, pastor Renato, aqui iniciou, na época, como eu falei, em Arco Verde, por volta do ano de 1984, mais precisamente, com o pastor José Severino dos Ramos. Inclusive, lembro do nome completo dele. José Severino dos Ramos. E depois dele, com o trabalho aqui de Gravatá, quem iniciou aqui foi o pastor saudoso também, pastor João Ananias, foi o
pastor aqui, iniciou o trabalho em Gravatá, aqui em Pernambuco, né? Pastor, e do pastor João Ananias. Nesse início, o senhor ainda morava aí em Gravatá? Nessa época, 1984, o senhor estava aí? Nesse início, eu passei a fazer parte do Ministério de Perus, ainda nos meus primeiros passos de fé, no ano de 1987, já certo. Visitando aqui. Ah, ok. Na verdade, eu me converti aqui em Vitória, onde eu sou pastor hoje, foi aqui que eu me converti. Ah, entendi. Tá bom, esclareceu. Entreguei. Mas vamos deixar esse agora para o próximo bloco, né? Aí nós vamos falar do pastor Mailton. Dando então continuação, a sequência de pastores. Desculpa interromper. E aí a sequência foi essa. Pastor João Ananias, depois do pastor João Ananias, o ministério na época enviou para cá, o ministério aí Perus enviou para cá o pastor Isaías Pereira, que hoje mora em Bragança Paulista, hoje foi quem construiu a igreja de Gravatá, o templo próprio aqui de Gravatá. Depois o pastor Isaías Pereira assumiu o pastor Amaro José dos Santos, que pastoreou por um longo tempo, do qual eu me tornei vice dele aqui na época também, era o primeiro vice dele. E depois dele, aí foi quando houve a gestão com Jesus guardou o pastor Benjamin, veio a gestão do nosso pastor presidente atual, o pastor Elias Cardoso. Certo. E na gestão do pastor Elias, houve uma visão, digamos assim, mais ampla em estadualizar. E nessa estadualização, porque na época Jesus trabalhava com um modelo de eclesiástico, que era presidente de setor, né? Presidente de setor. Então o pastor Amaro José era presidente de setor em Gravatá, e eu passei a ser o presidente de setor aqui de Vitória. Isso lá, eu estou falando de 1993, tá? Está dando para entender bem, né, pastor? Estamos. Isso lá em 93, então foi quando eu assumi aqui, dia 3 de setembro de 1993. Foi quando nós assumimos aqui como presidente de setor do trabalho de Vitória. Então, Pernambuco era um estado que atuava com dois setores de trabalho, que era o modelo adotado na época, né? Com a gestão do pastor Elias, em 2000, se eu não me engano, 2002, foi 2001, 2002, então foi quando nós saímos da frente do trabalho aqui. E o pastor, o ministério me enviou aí para Marília, e no meu lugar assumiu, ficou aqui no estado o pastor Amaro José. E depois do pastor Amaro José, veio uma sequência, veio o pastor José Carlos, veio o pastor, deixa eu ver se eu consigo aqui enumerar, viu? Deixa eu ver se eu consigo aqui. Veio o pastor José Carlos, depois o pastor José Carlos, veio o pastor Edivan Bonifácio, que o senhor conhece bem, estava em Januária, que hoje está em Caeté. Isso. Depois do pastor Edivan, veio o pastor Marcos César. Depois do pastor Marcos César, veio o pastor Obadias. Depois do pastor Obadias, veio o pastor Micael Temudo. Depois do pastor Micael Temudo, veio o pastor, se eu não me engano, pastor Marcelo, que hoje está em Vitória da Conquista, é um pastor regional aí de Conquista. Após o pastor Marcelo, voltou o pastor José Carlos. E, com a saída do pastor José Carlos, veio o pastor Orlando, que hoje é membro da diretoria e pastor aí da regional de Parada de Taipas. O pastor Orlando retorna para São Paulo e veio o pastor Davi Bispo. Nosso pastor Davi Bispo, que pastoreou aqui 2 anos, e em seguida o pastor Orlando retorna, ficou 8 meses, foi quando a gente agora assumimos, estamos completando 2 anos agora em março, que retornamos aqui a regional de Pernambuco. Depois de quase 16 anos, Deus nos trouxe de volta aqui para Pernambuco. Aleluia! Glória a Deus. Então, o senhor está com uma boa memória. Falou todos esses aí, são mais aí de 15, mais ou menos, né?
é uns 15 que o senhor falou? Dá uns 20, viu, pastor? Dá uns 20 Deus. Aí na relação. Glória a Deus. Estamos falando aqui... Estou comendo peixe. Senhor? Quem come peixe, memória boa, o pessoal fala aqui. Come verde? Come peixe. Ah, come peixe? Peixe. Memória boa. Ah, peixe, muito bem. É, faz bem para a mente, aleluia. Fica aí a dica, irmãos, vamos comer peixe. Tá bom. Estamos falando aqui da Regional de Vitória de Santo Antão. Pastor Regional, pastor Maílton da Silva Santos. Nós estaremos indo para um breve intervalo, vamos tomar uma aguinha aqui, mas fique conectado conosco. Mande o seu glória, o seu aleluia, a sua saudação. Até já. Adeperus, desde 1947, abençoando o Brasil. Responda rápido. Seu Facebook revela que você é um discípulo de Jesus? E seus amigos? Eles sabem em qual igreja você serve ao Rei da Glória? Que tal curtir a fanpage da Adeperus Catedral? Para você ficar informado de nossos eventos e sempre ter em mãos uma mensagem em vídeo ou imagem para compartilhar com seus amigos. Use suas redes sociais para anunciar o amor de Deus. A paz do Senhor, queridos irmãos, eu sou a cantora Midian Bueno e eu estou aqui para te fazer um convite especial. Isso mesmo, todas as quartas-feiras nós temos um compromisso. Encontro com adoradores. Convide os seus amigos, convide a sua família, reserve um espacinho no sofá e chame para assistir conosco. Encontro com adoradores, todas as quartas. Vem! Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Firme nas promessas do meu Salvador, cantarei louvores ao meu Criador. Fico na dispensação do seu amor, firme nas promessas de Jesus. Firme, firme, firme nas promessas de Jesus, o Cristo. Firme, firme, sim, firme nas promessas de Jesus. Aleluia! Estamos de volta nessa programação Minha Igreja, que saudade! Falando ali da Regional de Vitória de Santo Antão, no estado do Pernambuco. Temos aqui vários irmãos conectados que também estão, né, compartilhando dessa programação. Temos aqui a irmã Neide Pereira. Amém, meu pastor! O povo de Enseada, Corais, manda paz para todos. Estamos ligadinhos. Amém. Deve ser aí da Regional, né, de Vitória de Santo Antão. Irmã Dilma Passos, também mandando a saudação aí do setor de Pombos. Deve ser o setor aí também da Regional de Pernambuco. Irmã Neide Pereira, oh glória, está glorificando a Deus. Irmã Dilma Passos, né? Povo de Pombos, manda a paz para toda a família Perus. Aleluia. Você que está em casa, saúda também a todos, diga amém. Irmã Sueli da Silva Barbosa, deve ser a missionária Sueli, esposa do pastor Joel Barbosa. A paz do Senhor, pastor Renato, parabéns pelo programa. Um forte abraço ao meu irmão e amigo, pastor Maílton. Que o Senhor, nosso Deus, continue lhe abençoando nesta grande obra em Pernambuco. Pastor Joel Barbosa. Olha aí, pastor da Regional de Franco da Rocha, mandando também
aí a sua saudação e o abraço ao pastor Mailton. É, irmão Luiz Henrique, paz do Senhor, daqui do setor de Militina, deve ser isso, Militina, também está saudando a todos. Deus abençoe a todos os irmãos. Pastor Mailton, me corrija se estiver falando algum nome errado aí, né? Militrina. Deve ser Militrina. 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 É. Isso, Militina, é isso mesmo. E a irmã Dilma Guimarães também glorificando a Deus. Muitos irmãos aí estão conectados conosco. Pastor Mailton deu um belo relato aí do início desse trabalho. Mas agora, pastor Mailton, eu gostaria que o senhor desse um foco, né, na carreira ministerial do senhor. O senhor começou a falar, né, que é oriundo aí da cidade de Gravatá, né, e se converteu em 1987, eu acho que é isso. Então, traga um pouquinho da sua história, pastor, e as regionais que o senhor também já conduziu, já dirigiu. Amém. Então, como eu dizia, nós tivemos um encontro com Jesus em 1987, que para nós, tanto para mim quanto para a missionária, hoje missionária, para minha esposa, né? Foi algo que, para a glória de Deus, que mudou totalmente a nossa vida, né? Totalmente. E a minha carreira espiritual, pastor Renato e telespectadores que nos assistem através do canal, foi algo que eu glorifico a Deus, porque desde os meus primeiros dias de fé, primeiras semanas, primeiros meses, Deus propôs no meu coração, era algo, uma fome da palavra, sabe? Algo, tinha que ler a Bíblia, lia quase que até altas horas da noite, enfim. E mesmo antes de eu tomar a decisão para valer, é interessante falar isso aqui, para a glória de Deus, eu era encarregado de supermercado, trabalhava em loja, aqui mesmo na cidade onde hoje eu pastorei, em Vitória. E eu nunca esqueço que um irmão que entrou, eu não era evangélico ainda, e aquele cidadão parou, pessoa muito simples, numa bicicleta, e ao olhar para aquele homem, para o rosto dele, eu vi o rosto dele como se fosse um espelho, sabe? Resplandecente. E ele, ao se dirigir até a minha pessoa, eu não conhecia, não sabia o que era Deus falar com o homem, né? Embora eu já li a Bíblia, porque meu pai já era evangélico, meu pai já serve ao Senhor já há cerca de 40 anos. E meu pai tinha me dado uma Bíblia de presente, então eu, sempre que podia, eu lia ela, mas sem ser evangélico ainda, não tinha tomado minha decisão. E aquele homem, ao se dirigir para a minha pessoa, hoje eu posso dizer isso, porque eu sei que foi Deus que usou ele de maneira poderosa, né, naquela ocasião. E ele olhou para mim e disse: moço, eu ainda muito jovem, eu tinha, não lembro bem, mas eu acho que 21 anos de idade, 22, e ele disse: moço, Deus tem um grande plano na sua vida, e você não sabe o que é isso ainda, mas eu vou te falar o que Deus me mostrou a respeito da sua pessoa. E eu, olhando para ele, ele chegou e disse: Deus tem uma cadeira para você no ministério, e ele vai te levar a diversos lugares. Glória a Deus. Ele vai te levar a diversos lugares e você vai pregar a palavra de Deus, vai ser um pregador da palavra de Deus, vai ser pastor. E naquela ocasião eu me segurava, porque eu olhava para ele no mesmo tempo, querendo entender tudo aquilo que ele falava, mas eu sentia, eu endurecendo para não querer chorar,
orar e não consegui por muito tempo. Acabei chorando, me derramando em lágrimas. E ele foi uma das pessoas que Deus usou. Eu considero um dos meus pais na fé. Hoje esse irmão, ele é porteiro de uma igreja aqui, Assembleia de Deus, do Campo de Recife. E eu louvo a Deus que Deus usou a vida dele para a minha pessoa. E através disso, através dessa palavra que ele me deu, eu comecei a ir à igreja, a visitar a igreja. E junto com a minha esposa, tinha casado recentemente. Tínhamos recentemente nos casado e a gente começou a visitar. E para a glória de Deus, aceitei Jesus em 87. Tive uma desenvoltura que desde o início dos meus primeiros passos na fé, Deus me deu a oportunidade de trabalhar com pastores que gostavam muito da gente, assim, e nos ajudavam bastante, nos orientavam, nos aconselhavam, é uma dívida eterna que eu tenho com eles. E acabei andando muito com pastores, viajando com eles, resolvendo situações juntos, mesmo na qualidade de novo convertido. Não cheguei a ser cooperador ofício, né, da igreja, passei a ser líder de jovens. E com essa liderança dos jovens, Deus estendeu as mãos sobre a mocidade, houve um crescimento. E o pastor, ele chegava para mim e dizia: rapaz, eu preciso de gente do ministério, estou precisando de diácono. Mas eu, diante dos fatos que eu tinha visto, tantos problemas que aconteciam, eu fiquei um pouco frustrado, né, em relação ao ministério. Eu dizia para os pastores, eu dizia: não quero ministério, não quero, eu vou cooperar com vocês na obra de Deus da maneira como eu estou cooperando, dirigindo jovens, ensinando em escola dominical. Então, o senhor e todos que estão nos assistindo, vocês estão diante de uma pessoa que não sonhava com isso, com o ministério, não queria. Não. Tentei correr assim como Moisés, também tentou correr, né? Mas quis Deus. Eu lembro bem que o pastor que me consagrou ao diaconato foi o pastor Isaías Pereira, que hoje reside aí, congrega no nosso ministério aí em Bragança Paulista. E o pastor me levou ao diaconato numa noite. Naquela época não tinha escola bíblica estadual, né? A escola bíblica nacional estava começando aí em São Paulo, se não me engano. E as consagrações aconteciam justamente em festividades, quando a caravana de São Paulo vinha no trabalho aqui do Nordeste para fazer a supervisão. E nessa ocasião veio o pastor Benjamin Felipe Rodrigues, pastor Felisberto, que o senhor conheceu muito bem, foi seu pastor também, e o pastor Felisberto Pereira. E ao chegar na igreja, eu fui para a igreja até para honrar, né, os irmãos. Aí, a minha surpresa, no final do culto, o pastor fez a chamada para o corpo diaconal, para a consagração dos diáconos, e o meu nome foi citado. Ele repetiu o nome a segunda vez, foi quando eu levantei de onde eu estava sentado, que eu estava justamente no fundo, que eu estava com a minha menina menor, aliás, a mais velha, né, que a Riquelle, que era bebê, e foi quando eu levantei e na segunda vez olhei para o pastor, quase que dizia não, mas eu dei uma olhada para o pastor Isaías, eu digo: rapaz, eu vou fazer uma vergonha grande para o pastor, eu vou à frente. Para o senhor ter ideia, e todos que estão nos assistindo, eu fui à frente, recebi a oração de consagração, pastor Benjamin, pastor Felisberto, pastor Cícero Fernandes estava na caravana, pastor Jaime Rodrigues também estava nesse dia. E no dia seguinte era o nosso círculo de oração na igreja em Gravatá. E nesse círculo de oração eu orei a Deus, dizendo a Deus que não queria ministério, que era até ali, que tinha aceitado para não fazer vergonha para o meu pastor.
E Deus levantou uma irmã que hoje já dorme com a vara de Jesus, uma mulher muito usada por Deus. E foi até lá, porque eu falava isso em espírito, né? E ela foi até lá e me repreendeu, Deus, aliás, ela não, Deus me repreendeu. Oh, Deus tremendo. Hein? E usando a boca dela, Deus, naquele instante, falou: você lembra quando você ainda não me servia e eu disse a você que eu tinha um plano na sua vida? Olha aí. Glória a Deus. Aleluia. É lindo o trabalhar de Deus, né? É maravilhoso, pastor. É maravilhoso. Lindo. E naquele instante, o Senhor usou ela poderosamente e disse a mim: isso é só o começo do que eu tenho para a sua vida ministerial. Enfim, eu acabei me rendendo, aceitando, né, a vontade de Deus, que a melhor coisa que a gente faz na vida é aceitar a vontade de Deus para nós. Porque quando a gente aceita a vontade de Deus, todas as outras coisas passam a ser providenciadas pelo Senhor, né? E eu glorifico a Deus que daí por diante houve uma sequência. E aí foi quando eu fui, acho que no ano seguinte, ou dois anos depois, fui consagrado ao presbitério, em Perus também, já na igreja também. Fui a evangelista, consagrado a evangelista em Goiânia, uma convenção, e que nossos pastores aí de São Paulo estavam presentes também ali em Goiânia, em Goiás. E no ano de 93, pastor Benjamin me perguntou, uma ida nossa aí a São Paulo, para participar de um evento aí, justamente da nossa escola bíblica de obreiros, que estava começando aí nos seus primeiros anos, não tinha tanta gente ainda. E nessa ida que a gente foi até aí, o pastor Benjamin perguntou se eu já tinha sido consagrado ao pastorado. E aí, como eu estava muito jovem ainda, eu acho que os pastores da minha época que foram consagrados, se eu não me engano, os mais jovens, eu acho que era eu e o pastor Josué Otávio, que hoje é o pastor da Regional de Francisco Morato. E parece que nós dois éramos os mais jovens que tinha no ministério na época, né? Pelo menos para a época, no caso. E aí foi quando nós fomos ao Rio de Janeiro, e em 93 Deus nos deu essa bênção, mas mesmo assim, quando eu cheguei no pastorado, eu já estava já atuando já oficialmente, já desde o ano de 90, 91, porque a gente já pastoreava aqui, auxiliava como pastor auxiliar aqui do pastor Amário José em Gravatá. E a nossa trajetória ministerial, pastor, daí ficamos 12 anos, de 93 até o ano 2003, final de 2003, aqui em Pernambuco. E foi quando o nosso presidente, nosso pastor Elias Cardoso, agora é presidente do ministério, nos propôs a nossa ida para Marília, para a Regional de Marília, interior de São Paulo. E nós aproveitamos aqui para mandar um forte abraço aí para o pastor William e para todos os irmãos aí da Regional de Marília, que foi uma regional muito abençoada, que Deus, com a minha família, receberam de uma maneira gloriosa. E os irmãos com muito carinho, muito afeto. E toda a regional, o senhor sabe disso, tem seus desafios, né? E Deus deu graça, deu vitória. Em Marília ficamos um ano e 8 meses. Foi quando a presidência resolveu, nos propôs assumir a Regional de Francisco Morato. Viemos para Francisco Morato, devido a uma situação com o pastor Euclides Vincoleto, nosso querido pastor, saudoso pastor Euclides Vincoleto, tinha sofrido uma situação de saúde. E aí viemos para o lugar dele em agosto, assumindo o lugar do pastor Euclides, aí na Regional de Francisco Morato, a quem nós mandamos também forte abraço aí, o pastor Josué,
e a todos os obreiros, corpo de obreiros, irmãos e irmãs aí que estão nos assistindo. Ficamos por 7 anos aí em Francisco Morato, uma regional muito abençoada, uma regional que tem um potencial muito grande, sempre teve, e Deus nos honrou. E da regional de Morato foi quando fomos para a Vila dos Remédios, e ali nos conhecemos, né? Ali nos conhecemos melhor, né? Chegando ali, o senhor estava ali atuando já com o pastor Davi Bispo, nosso grande maestro da orquestra aí, ali da Vila dos Remédios, e com a pastora ali, pastora auxiliar ali da Nacional. Ficamos com vocês ali por 4 anos e 2 meses, regional de Vila dos Remédios também é uma regional muito abençoada, povo muito abençoado, a quem nós mandamos também aqui um forte abraço. Pastor, a gente tem essa fase, né, pastor Renato? A gente passa nos lugares e é sempre bom, em um programa como esse, eu acho que é muito interessante, até para frisar um pouquinho, né, a cada um de nós. Né? E da Regional dos Remédios, ficamos 4 anos e 2 meses, viemos para Sergipe, para o estado de Sergipe, assumimos ali a regional de Lagarto, né? Em Sergipe, onde ficamos 2 anos ali, regional muito abençoada também, não tenho que... Eu só tenho que agradecer em todos os lugares, tanto eu quanto a minha família, a gente sempre conversou em casa, sempre sobre o seguinte lema: aonde nós passamos foi permissão de Deus passar e Deus honrou, e o que a gente tem que fazer é glorificar a Ele, né, pastor? Exaltar o nome dele. E da regional de Sergipe, ficamos 2 anos, voltamos aqui para Pernambuco em março de 2019, né? Março de 2019, mais precisamente dia 8 de março de 2019. Tomamos posse aqui, a quem nos deu a honra, o nosso presidente, pastor Elias Cardoso. E ter confiado, nós queremos aproveitar para agradecer pela vida dele e mais uma vez ter confiado aqui o estado, aqui, né, essa regional de Pernambuco, para que a gente continue dando sequência ao trabalho desse ministério abençoado, que por quase 40 anos essa raiz estourou aqui e continua crescendo em vários municípios aqui desse estado, para a glória de Deus. Agora, pastor, deixa eu fazer uma pergunta ao senhor. O senhor que é aí da região, como que é a sensação, né, de conduzir, estar na responsabilidade de uma regional, de onde nasceu? Ah, sim, muito bom. Muito boa pergunta. Pastor, eu me sinto em casa, para te falar. Em casa. Logicamente que quase 16 anos que a gente ficou fora, eu não encontrei as coisas como estavam. Até porque, digamos assim, a sociedade muda, né? A igreja muda, o comportamento das pessoas mudam, né? Então a gente tem que formatar a CPU, costumo dizer, né? A CPU nossa tem que ser formatada. Ela não pode ficar travada, pois, né? Exatamente. Senão o backup nosso fica naquele arquivo antigo e não vai para lugar nenhum. Né? Então, cada lugar que a gente passa, você percebe que existem situações que dá certo um lugar, não dá certo um outro. Então, aqui eu não tive essa dificuldade, digamos assim, porque eu estou em casa. É? Mas é um em casa com responsabilidade, né? Certo. É um em casa com responsabilidade. Né? Eu tenho 2 gerações aqui na regional, para o senhor ter ideia. Quando Deus preparar um dia que o senhor puder vir aqui, o senhor é missionário dessa área, serão muito bem-vindos, viu? Amém. Convidados. Obrigado. O senhor vai perceber que nós temos 2 gerações aqui dentro da igreja. Nós temos uma geração de pessoas, por exemplo, que quando eu saí daqui lá atrás,
eram crianças. Eu voltei agora, são obreiros, casados, com filho. Né? E tem, então, é meio que... Aí ele olha para você e diz assim, isso aí foi meu pastor. Né? Mas quem não te conhece ainda, já olha para você quando você está chegando. Agora mais não, já quase 2 anos, já deu para assimilar. Né? Mas aí quando você chega com 2 gerações, uma está falando isso, a outra está dizendo, preciso saber se realmente... É isso mesmo. Não é verdade? É. Então, a gente, como obreiro, como pastor, aí a gente tem que formatar a CPU, tem que atualizar, né? Atualizar o banco de dados e não querer trabalhar da maneira como a gente trabalhou lá atrás. É simples, né? Então, eu louvo a Deus, eu me sinto muito bem aqui, muito bem, graças a Deus. Eu posso dizer isso para o senhor, que a gente trabalhou juntos, né, para a glória de Deus. E eu posso falar, eu não tenho, digamos assim, dificuldade. Eu louvo a Deus que eu não tenho essa dificuldade. Eu digo para um camaleão, né, mudar de acordo com o ambiente. Que é para poder sobreviver. De adaptação. Cada lugar tem sua cultura. Isso eu até brinco. Às vezes eu digo assim, eu me tornei quase que um poliglota. poliglota cultural. Porque a gente vai para o interior de São Paulo, você sabe disso, o pessoal forma de falar a porta, né? Você chega na capital, já é outra. Você chega em Sergipe, o pessoal já fala diferente, já. Você entendeu? Por exemplo, Sergipe, a gente achava engraçado que os irmãos, para confirmar alguma coisa, confirmar, por exemplo, a palavra sim, uma afirmativa sim, sim, eles falam viu. Viu? Viu. Sim. O senhor vai no culto, pastor Renato? Viu? Viu? Aprendeu mais uma, né? O senhor aprendeu mais uma hoje aí, né? Viu? Então, cada lugar tem a sua dinâmica de trabalho. E a gente, como obreiro, quando a gente chega, a gente tem que falar a língua deles, né? Não é verdade? Tem que falar a língua do povo. Viu? Aprendeu rápido, né? É, certo. Amém. Já aqui em Pernambuco já tem outra... Pessoal, cada um já tem o seu linguajar, o seu vocabulário. Então, o respeito, né, pastor? Vai acima de tudo, né? É verdade. O respeito, né? É você chegar na igreja, chegar na regional e respeitar a cultura do pessoal, o comportamento daquela sociedade ali, dos irmãos, amigas. Você vai chegar em casa e vão te recepcionar. Aqui, por exemplo, o pessoal é muito receptivo, muito hospitaleiro. Você chega em casa que o pessoal vão te colocar um prato de vidro. Tem outra casa que você pode chegar, uma pessoa mais simples. Pode te dar aí no pedaço, num guardanapo. Pode te dar, chegar e te dar numa lata de doce. Alguma coisa numa latinha de doce vazia, uma embalagem. Então, essas coisas simples, que parecem ser simples, mas que nós, obreiros, né, a gente tem que... formatar a CPU e dizer, peraí, vamos atualizar, onde é que eu estou? Estou aqui. Agora, o pessoal daqui do Pernambuco, aqui atualmente, eu posso falar para o senhor, é um estado que, do Nordeste aqui, é um dos estados que mais se desenvolve. Nosso povo aqui é um povo animado, alegre para trabalhar, hospitaleiro, entendeu? Pernambucano, quando o senhor vier aqui há algum tempo, o senhor vai querer voltar 10 vezes. Oh, glória! Olha que eu vou mesmo, hein? Venha mesmo, é terra abençoada, rapaz. Isso aqui é abençoado. Isso aqui é igual a terra de Canaã, meu pastor. É fartura. Oh, glória! Verdade. A rapadura é muito grande. É grande. Aqui é fartura. Tá certo. Aqui, se o pastor, Deus dê graça ao pastor e cair na graça, e se Deus der graça diante do povo, tem coisa aqui que o senhor nem,
Eu falo isso para os nossos telespectadores, e muitos deles pernambucanos estão me assistindo agora e sabem o que eu estou falando. É, muitos deles aqui cuidam dos pastores, sabe? O pessoal tem essa cultura de cuidar. Então, de repente, se eu estar na igreja, chega o irmão com meio saco de manga, mandioca. O pessoal aqui... Que maravilha! É dessa forma, pastor. Olha só, a feira está feita, né? Estou dando glória, pastor Renato. Aleluia! É Bill, né? Bill. Viu? Viu. Pastor, nós vamos então encerrar esse bloco louvando a Deus por sua vida. É o hino Amém. De número 597. Glória Graças dou. Amém. Graças dou por esta vida, pelo bem que Graças dou pelo futuro e por tudo que passou, pelas bênçãos derramadas, pelo amor, pela aflição, pela graça revelada. Graças dou pelo perdão. Graças pelo azul celeste e por nuvens que há também, pelas rosas do caminho, por espinhos que elas têm, pela escuridão da noite, pela estrela que brilhou, pela prece respondida, pelo sonho que falhou, pela cruz e o sofrimento, e por toda a provação, pelo amor que é sem medida, pela paz no coração, pela lágrima vertida, pelo alívio que é sem par, pelo dom da eterna vida. Sempre graças hei de dar. Aleluia! Glorificamos a Deus pela vida do pastor regional, pastor Mailton dos Santos. É, vamos para um breve intervalo e já estaremos indo para o último bloco desse programa. Minha Igreja, que saudade! Fique conectado. De Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Jesus é especialista em capacitar, treinar, fazer crescer em graça e conhecimento. Para ampliar a possibilidade de preparo dos vocacionados, a ETADEMP oferece cursos básico e médio de teologia online. Os alunos estudam por módulo, contam com um conteúdo complementar, fórum e tudo disponível 24 horas. Assim, você decide o melhor momento e local para se apresentar como obreiro aprovado que não tem de que se envergonhar e maneja bem a palavra da verdade. A Escola Teológica da AD Perus também oferece curso presencial. Saiba mais no site etademp.com.br. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Perfil da AD Perus no Instagram para acompanhar em tempo real o agir do Espírito Santo em nosso meio. Quando publicar o que Deus tem feito na sua vida e da sua família, lembre-se de marcar @ADPerusOficial para que mais pessoas sejam edificadas pelo mover espiritual na sua vida. Use suas redes sociais para anunciar o Evangelho.
Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Glorioso Deus, que estás no céu, conselheiro é contra um revés. Se aqui trevas há, me iluminará. Na tribulação, nele os crentes firmados estão. Ó, quão bom é o nosso Deus, tudo preparou para os seus, que por ele chegarão satisfeito a sua mansão. Aleluia, glória a Deus. Estamos indo para o final dessa programação Minha Igreja, que saudade. E temos mais irmãos aí que estão conectados conosco. Irmã missionária Persília da Paz está aí conosco. Irmã Dilma Guimarães também está glorificando a Deus. Irmão Daniel Sorrilo. Pastor Mailton, muito bom vê-lo. Saudades. Irmão Daniel Sorrilo. O senhor conhece, pastor Mailton? Sim, demais. Forte abraço. Amém. Irmão Gabriel Isidoro também está ligado aí. Irmã Aline Silva, lá da Regional de Remédios, também está ligada. Irmã Maria do Socorro, também lá da Regional de Remédios, está aí conectada. Irmã Maria Rosa está conectada aí conosco. Irmão Maciel Miguel, glória a Deus por isso, pelo testemunho, também está conectado, né? Irmão Gabriel Isidoro, irmã Olinda Soeiro Lombardi, também está conectada conosco. A missionária Sara Alves também está assistindo, glória a Deus, aleluia, minha esposa. Irmã Midian Correia também participando. Irmão Marco André, que entrou aí também, deu um Deus abençoe a todos os irmãos. Pastor Mailton, estamos já indo para o final dessa programação Minha Igreja, que saudade, que vai ao ar todas as sextas-feiras a partir das 15h30. E o programa, o objetivo em si é trazermos ao conhecimento de todos o que Deus tem feito à nossa igreja, às famílias, aos irmãos, aos pastores, aos dirigentes, não só aqui em São Paulo, mas em todo esse território brasileiro e também no exterior. Eu já fiz essa pergunta a alguns pastores, e é óbvia, né? Uma pergunta óbvia. O pastor tem alguma bênção, algum milagre a contar? É lógico que se nós temos aí mais uns 10 minutos pela frente, precisaria a tarde toda e a noite adentro, né? Se fôssemos contar tudo que Deus tem feito. Mas o senhor lembra de um mais recente, né? Para que todos nós que estamos aqui ouvindo, possamos aqui mais uma vez sair glorificando a Deus por tudo que Ele tem feito? Sim, pastor. Eu poderia aproveitar, logicamente, que, como o senhor acabou de frisar, o tempo talvez não dê, né, para falar. E nessa época de pandemia que a gente está vivendo, essa situação que, lamentavelmente, o mundo inteiro vem passando, mas eu queria, inclusive, com a sua permissão, aproveitar o espaço aqui para contar o meu milagre. Amém, glória a Deus. Desculpa, pastor, na apresentação, o senhor falou uma frase aí que eu fiquei muito pequeno agora, com a sua permissão. Pastor Mailton também faz parte da presidência, né, das Assembleias de Deus, Ministério de Perus, foi o meu pastor também, né? Aprendi muito com o senhor,
Então, eu que estou à disposição. É isso, pastor. Nós estamos juntos aí. É, como eu dizia, graças a Deus que aqui nós tivemos situações aqui, inclusive aqui na nossa igreja, nosso próprio trabalho. Mas eu gostaria de aproveitar o ensejo, o tempo já está chegando à reta final, e aproveitar para agradecer de coração a todos os irmãos que oraram pela nossa vida no mês de abril, amém, do ano passado, agora, quando a Covid se tornou, estava começando, né, na verdade, tinha começado seus primeiros dias, e nós somos acometidos, e para a glória de Deus, estar aqui participando de um programa como esse, e hoje está vivo. Eu sou muito grato a Deus por mais uma oportunidade que o Senhor me deu para continuar fazendo a obra dele, né, na terra. Para o senhor ter ideia, e os nossos telespectadores, eu cheguei no hospital um dia que eu fui socorrido pela madrugada com uma saturação em 40%. 40% a saturação. E quem é da área da saúde, mesmo que não seja, muitas pessoas, o senhor entende, muita gente, e 40% de saturação é uma situação muito preocupante nos pulmões. É menos de 50%, né? Menos de 50%, exatamente, foi o estado que eu cheguei no hospital. E alguém pode dizer, pastor, mas como chegou assim a um extremo desse? É algo muito rápido, é uma coisa... Tive uma situação durante o final do dia, recuperei, estava achando que já estava um pouco melhor, fui dormir e ao acordar por volta das 3 da manhã, enquanto eu estava deitado, talvez dormindo, não sei, mas acordando às 3 da manhã, já acordei com uma falta de ar terrível, os pulmões já comprometidos. Foi quando fui socorrido pelo parente que justamente estava na minha casa nesse dia, meu cunhado. E chegando no hospital, acompanhado da Miquel, da minha filha, que o senhor conhece bem, e um parente, e dois parentes meus, a médica já de cara já falou, olha, ele é diabético, ele tem pressão alta, perguntou para a minha filha, ela disse, não, ele nem é diabético, nem tem pressão alta. Ela disse, olha, se você acredita em milagre, começa a orar. Meu Deus. Essa foi a palavra da médica. Porque se ele fosse diabético e tiver um alta, ele nem aqui ele tinha chegado com essa saturação. Acontece é muito rápido, né, pastor? É, muito rápido. É algo terrível. E com esses 40%, eu fui para o isolamento, onde tinha mais duas pessoas, na mesma situação que a minha. E aí, de imediato, eles já colocaram oxigênio. O hospital não tinha UTI disponível. Foi o motivo pelo qual eu fui conduzido ao isolamento. Sem ser entubado, que o correto era que tinha que ter sido entubado, mas como não tinha UTI disponível, me deram oxigênio. E aí, eu vou resumir aqui, toda a parte do seu corpo é alterada. Minha pressão, nunca tive problema com pressão alta, pressão baixa, minha pressão veio a 7, foi 7. E... você fica, a voz vai embora, você não consegue falar, porque os pulmões estão comprometidos, enfim. E para a glória de Deus, eu fui internado, se eu não me engano, no dia 17 de abril, e visualizei a morte de uma enfermeira que estava no isolamento, e era uma desses mais dois pacientes que estavam comigo, entre eles. Uma era uma enfermeira de 30 anos de idade, de 30 anos, jovem, que no dia seguinte os médicos, para fazer o procedimento de transferência dela, tirando ela do isolamento para levar para a capital, para Recife, para que ela fosse para uma UTI, ela não resistiu, o procedimento foi todo feito ao lado da minha cama, onde eu estava, presenciei tudo, até a morte dela também.
e vendo, presenciando a morte dela, em seguida os médicos que lutaram por mais de 30 minutos dando massagem cardíaca para tentar salvar, o que não teve sucesso, ela acabou falecendo. Em seguida chegou a turma do necrotério, eu também tive que assistir essa coisa de isolar a pessoa em saco plástico, né? Porque a morte dela tinha sido Covid. Isolaram ela com 2 ou 3 sacos plásticos, não lembro aqui mais precisamente, e colocaram o adesivo lá, Covid-19, isso ao lado da minha cama, né? Mais uma coisa, pastor, que eu glorifico a Deus, diante de toda essa situação, você está dentro de uma sala de mais ou menos 15 metros quadrados, com 3 pessoas em isolamento, na mesma situação, vendo tudo isso, é algo que alguém poderia dizer, é coisa para entrar em desespero, né? Em desespero. Mas eu sei que havia uma cobertura de oração muito grande por parte do Brasil inteiro e de outros países. E naquele momento, me veio uma tranquilidade na alma. Uma tranquilidade na alma. A minha mente... Eu não conseguia pensar em outra coisa naquele instante em que os médicos estavam lutando pela vida daquela, até o falecimento dela, todo o processo, e não tinha como me tirar dali, porque eu estava vários fios, tomando soro, enfim. E me veio uma tranquilidade e a minha mente se encheu de Bíblia. A palavra de Deus. Algo, glória a Deus. Foi algo. Sabe que é uma caixa de promessa na sua mente? Eu lembro bem quando o Senhor, através da palavra, Deus falou comigo e disse assim: verás os filhos dos teus filhos. Então a morte estava ali dentro daquele isolamento. A morte tinha acabado de ceifar aquela moça de 30 anos de idade, enfermeira. E Deus está te dizendo que você vai sobreviver. Aleluia. E ela não vai te tocar. Glória a Deus. Glória a Deus. O conforto do Espírito Santo. E para a glória do Senhor, dali fui transferido para Recife, para outro hospital, onde fiquei 10 dias. E a minha saturação, graças a Deus, foi... voltando aos poucos, voltando, até que no 7º dia, os médicos entravam no quarto, parecendo um astronauta, né? A gente vê isso em televisão, né? Você não sabe nem quem está dentro daquela boca. E eu lembro bem quando uma médica que entrou e falou para todos nós, estava eu e mais 4 ali, entre esses 4, tinha um senhor de 100 anos de idade, 100 anos de idade. E aquele homem xingava muito, perturbado. Eu não conseguia falar, eu estava na cama, não tinha força, eu não conseguia dar um passo, porque a sua saturação, quando ela baixa, a gente não consegue dar um passo à frente. A sua coordenação motora, toda ela fica comprometida. Então, o senhor... poder ir ao banheiro, poder fazer qualquer coisa, você depende da ajuda de alguém, você não consegue. E aquilo me incomodava, eu estava deitado na cama ali, não conseguia levantar, não tinha voz direito para falar, e aquele senhor praguejando, reclamando, xingando as enfermeiras, 100 anos de vida. Meu Deus. Até que quando eu estava no 7º dia, eu comecei a melhorar um pouco, usar melhor, a minha saturação começou a ficar mais restaurada, eu já estava conseguindo dar uns passos dentro do quarto, e eu fui até a cama daquele senhor de Jesus para ele, e ele aceitou Jesus como Salvador. Aleluia! Glória a Deus! Glória a Deus! Aleluia. E aí eu vivi uma experiência, até falei aqui, eu digo, ganhar um pecador com 100 anos de idade, que coisa... Glória a Deus! É uma sensação boa, né? É verdade. Uma sensação gloriosa, sabe? Não que... criança, adolescente, logicamente a alma para Deus, toda ela tem valor, né? Mas uma pessoa com seus 100 anos de idade. Até lá, preguei, falei com Jesus,
Jesus para ele, uma certa dificuldade, mas consegui falar para ele. E aí, dali por diante, ele não deixava a gente dormir à noite, acordava de madrugada chegando. E aí, graças a Deus, que ficou uma tranquilidade dentro dela. Sim, chegou a paz. O príncipe da paz. E minha saturação foi melhorando, graças a Deus, no décimo dia, os médicos... Foi uma alegria muito grande quando a médica chegou no, na porta, falou para a gente o seguinte, falou, seu Mailton, o senhor está de alta, o senhor já pode ir para casa. E aí eu quero ser grato a Deus pela vida dos irmãos, quero ser grato a Deus pela vida de todos aqueles que oraram por mim, os que me conhecem e não me conhecem, mas oraram por nós, que eu sei que foi muita gente. E se é para contar um milagre, eu vou contar o meu. Aleluia. Estou contando o meu. Amém. Estou contando o meu milagre que Deus fez na minha vida e me permitiu uma nova oportunidade de poder continuar fazendo a obra de Deus até quando Ele quiser. E isso não exclui outros irmãos aqui, graças a Deus, aqui em Pernambuco, alguns irmãos que também passaram pelo mesmo processo, tem gente que é até pior ainda. E hoje estão na igreja contando vitória também, para a glória e honra do nome de Jesus. Amém, amém. Glória a Deus, aleluia. Um grande testemunho aí, vivido pelo pastor Mailton, pastor regional de Vitória da Conquista. Queremos Vitória aqui de Santo agradecer... Antão. Vitória de Santo Antão. Eu falei da Conquista, né? É isso. Não, não. O senhor foi para a Bahia Antão. Agora, hein? Santo Antão. Aleluia. É Bill. Bill. Irmã Olinda Soeiro Lombardi está saudando a todos os irmãos. Irmão Maciel Miguel, Deus é fiel, que é do setor Enseada dos Corais, Cabo. Irmã Camila Castro está também assistindo, Deus abençoe. Irmã Dilma Passo, meu pastor é uma bênção de Deus nas nossas vidas. Dagmar Campos Rocha também está aí conectado. Dilma Passos, pastor Eliomar não está conseguindo falar, mas está assistindo. Pastor Maxwell Fajardo também está ligado aí nessa programação. Enfim, Deus abençoe a todos os irmãos que conectaram aí, mandaram a sua saudação. Pastor Mailton, o senhor tem a oportunidade, então, para deixar aí o seu abraço, os seus agradecimentos e estaremos encerrando, então, essa programação. E desde já agradeço a sua participação, que foi muito valiosa nessa tarde. Amém. Eu quero ser grato a Deus. Grato a Deus pela sua vida também. Muito obrigado pela lembrança da nossa pessoa para convidar, né? Muita coragem, né? Não, é uma honra. Muita coragem. Não, é uma honra. Ter nos convidado aí para participar desse programa tão abençoado que conta aí a história da nossa, do nosso ministério por esse Brasil e pelo mundo, né? Para a glória de Deus. Agradecendo a Deus aqui também pela vida. Mandar um abraço aí para o nosso maestro aí, André, né? Um abraço para ele, para a Tatiane, seu filho, Deus te abençoe. Deus te abençoe. E agradecer a todos os irmãos que estiveram sintonizados conosco aqui, que estiveram nos assistindo nessa etapa. E louvar a Deus pelo ministério que Deus tem proporcionado para que a gente continue cumprindo com a obra de Deus. Agradecer a Deus pela vida do nosso presidente, pastor Elias Cardoso, que tem confiado de estar aqui de volta a esse estado para trabalhar com a fim da obra de Deus. Estamos aqui representando para a glória e honra do nome de Jesus. Amém? Deus abençoe, meu pastor. Muito obrigado. Amém, pastor. Um abraço a todos os irmãos aí, a missionária Marlene, toda a família e toda essa regional aí abençoada de Vitória de Santo Antão, Pernambuco. Bora. Aleluia. Encerrando com o hino 525, si bemol, maestro, vencendo vem Jesus.
já refúgio a glória eterna de Jesus, o Rei dos Reis. Breve os reinos deste mundo seguirão as suas leis. Os sinais da sua vinda mais se mostram cada vez. Vem sendo, vem Jesus. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Vem, Senhor, vem Jesus. A paz do Senhor, até a próxima sexta-feira. Um abraço virtual. Mesmo sem os cultos presenciais em nossas igrejas, precisamos que os irmãos continuem fiéis nos dízimos e ofertas pela rede bancária, depósitos ou transferências, bem como pelos canais digitais no nosso portal. A igreja continuará contando com sua fidelidade para a manutenção dos nossos templos, projetos sociais e missionários. Em seu culto no lar e durante nossas transmissões, torne a oferta parte do culto e creia na providência e cuidado de Deus sobre a sua vida, família e finanças. Você pode contribuir através de depósito e transferência bancária. Banco Bradesco, agência 2216, dígito 0, e conta corrente 515, dígito 0. Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Perus. CNPJ 63098552/1000, dígito 02. Ou acesse nosso portal para contribuição online. adperus.com.br/contribuir. Contamos com a compreensão e fidelidade de todos os salvos. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil.